Boa noite, estamos ao vivo para o nosso último dia do evento O Sobrevivente. Então, se você não acompanhou os dois dias anteriores, eles estão aqui no canal. Peço que você veja o conteúdo, ficou muito bom. Inclusive, até esse momento eu gostaria de agradecer, porque nós temos cerca de 128 mil visualizações, tanto nos vídeos do dia 1 um, quanto no dia 2, né? Somando ambos, na verdade. E eu gostaria de começar. Isso aqui pedindo para você que está chegando agora aqui no canal para compartilhar esse vídeo, para que ele possa chegar ao maior número de pessoas possível, porque esse evento está muito bacana, está sendo muito elogiado, né? o pessoal está gostando bastante do conteúdo e é interessante que esse conteúdo muito bom chegue para mais gente. E para iniciar, eu quero abrir os comentários aqui e ver a opinião de vocês. O que vocês estão achando do evento sobrevivente? O que vocês esperam ver no dia de hoje? Então, boa noite aí para todo mundo. Né? Várias hashtags aí VR, VR15, VR9. Muito obrigado ao pessoal que já me fez o elogio mais sincero, tanto no passado quanto agora na turma 15. Inclusive, falando sobre viver de renda, a gente está chegando no final das inscrições. Se você quer fazer parte dessa última turma do ano, 12 semanas comigo, conteúdo ao vivo, 100% atualizado, suporte, mais bônus. Inclusive, há um bônus extra hoje, um bônus surpresa que não foi falado ainda. O link de inscrição está aqui na descrição do vídeo. Então dê uma olhada lá, deve aparecer aqui no chat também, vai ter QR Code na tela. Não fique de fora, garanto que vai valer muito, mas muito a pena. Agora sobre o nosso conteúdo, fazendo um breve resumo do que vimos até agora no evento o Sobrevivente. Então temos três dias de evento, esse é o terceiro dia. No primeiro dia, nós abordamos a temática do problema mostrando como praticamente há um sistema montado impedindo a prosperidade do brasileiro e que se você não fizer nada para escapar desse sistema, no final, você vai terminar a sua vida mais pobre e dependendo do governo. E nós sabemos, pelo menos quem viu o conteúdo do dia 1, que isso não é bom, né? Até porque provavelmente os combinados de hoje irão mudar no futuro. Inclusive a gente falou da sigla INSS, que não significa INSS, né? Para quem viu o dia 1, é isso nunca será Suficiente. E, embora a mensagem do dia 1 um fosse altamente desanimadora, no dia 2 nós vimos que há uma solução para que você possa escapar desse destino trágico que aguarda muitos brasileiros que não estão se preparando para aquilo que vai vir. E a solução passa por uma mentalidade voltada para a poupança e investimento, porque só poupar não é suficiente, um mundo inflacionário, com foco no longo prazo. Lógico que cada tipo de investimento de alocação num ativo diferente carrega os seus riscos característicos e também a todo um risco sistêmico no mercado, mas mostramos como através de uma diversificação bem feita, você pode sobreviver por mais tempo no mercado e já que o tempo é amigo do bom investidor, o seu patrimônio pode se multiplicar por muitas vezes, te levando a escapar daquele problema. Contudo, repare que na página de investimentos, a palavra longo prazo foi usada várias vezes, porque o retorno dos investimentos ele virá, via de regra, no longo prazo. Basta pensar nos investidores mais bem-sucedidos do mundo. Quem vem à sua cabeça? Warren Buffett, Charlie Munger, aqui no Brasil, o Barcy. Já são pessoas, né, com, com todo o respeito, né, mas já estão velhos. Pô. E esse velho aí é um elogio, né? os caras duraram no mercado todo esse tempo. Então, para ter um retorno muito grande, a idade vai acompanhar esse retorno. E aí, para aqueles que querem ter um retorno mais rápido na verdade, uma possibilidade, porque não existe nenhum tipo de garantia nós temos o terceiro dia, com a temática do acelerador. Então, hoje, eu vou falar para vocês daquilo que modificou a minha vida. Mas antes, eu quero iniciar com uma pergunta. Quero a resposta de vocês aqui no chat. Pense nas maiores fortunas do mundo. Como você acha que elas foram feitas? Através do quê? Volta o chat aí para mim, por favor. Quero ver a resposta de vocês. Lembrando, pessoal, lembrando: temos um bônus surpresa para o pessoal que já está inscrito na turma 15, ou para aqueles que vieram se inscrever agora, durante a live, né? durante o término que as inscrições estão abertas, durante o período que as inscrições estão abertas, melhor dizendo, mas também temos um bônus para quem está de fora. Então, fica até o final, porque vai valer a pena. Trabalhar, empreender, investir, já quero saber qual vai ser o bônus. Ali o Márcio André falou: negócios. O Márcio André está certo, pô. você pega as maiores fortunas do mundo, elas foram feitas com base em negócios. O cara vai lá, inicia um negócio do zero, o negócio vai crescendo, chega a ser muito grande. Um dia, por exemplo, ele usa o mercado financeiro para fazer um IPO, uma oferta inicial de ações, esse cara chega no bilhão. Isso é para uma minoria das pessoas, né? Mas negócios são importantes, porque para muita gente abrir um negócio, às vezes até em paralelo com o que a pessoa já faz, vai gerar uma renda extra. E nós vimos no dia de ontem que, principalmente no começo, no início da trajetória do investidor, os aportes são mais importantes do que a rentabilidade. Vou dar o meu exemplo. Né? Eu comecei a investir com 17 anos. Então tinha meus 17 anos, passei no concurso do exército, ia ganhar 400 reais por mês. Como aluno na Espessex, lá em Campinas, né? depois virava cadete, para a Resende, e eu fiz meu primeiro investimento com o meu primeiro salário. Eu peguei R$ 100,00 desses 400 e fui até o banco investir. E eu tinha duas opções de banco na época: eu podia escolher ou o Banco do Brasil ou o Banco Real. Eram os bancos onde os alunos podiam abrir conta. Por critérios fundamentalistas altamente embasados, eu escolhi o Banco Real. Qual era o critério fundamentalista? Né? As funcionárias eram muito mais bonitas. Então eu falei: esse banco aqui, com certeza, para um jovem de 17 anos. É melhor, né? Eu e um monte de gente. Na hora que eu fui no banco, só tinha uma única opção de investimento fora a poupança que aceitava uma aplicação inicial de 100 reais. Era um fundo que alocava em empresas que tinha uma boa governança corporativa, preocupação ambiental, né? Era como se fosse aí um um avô, né? nem avô, não sou tão velho assim, né? Mas um predecessor dessa tendência que a gente tem hoje do ESG, Environment Social Governance. Né? O pessoal é isso nas empresas, tem fundo que só aloca em empresa que tenha preocupação com essas áreas. Então, fui lá, coloquei meus 100 reais, e sem ter feito nada, porque eu nem escolhi por critério nenhum, era o único fundo que eu conseguia colocar dinheiro. E em pouquíssimo tempo, coisa de um mês, os 100 reais viraram 140 reais. Então, veja o alto retorno percentual que eu tive: 40%. Uma baita rentabilidade. Eu fiquei me achando na época. Falei, nossa, sou um investidor brilhante. Não tinha feito nada, né? simplesmente dei sorte. Mas que bom que eu comecei ganhando, porque aquilo virou a chave na minha cabeça. Eu comecei a fazer conta de ouro composto e falei, nossa, esse negócio de investimento é interessante. Se eu tivesse começado perdendo, talvez eu pensasse para sempre não para sempre, porque eu não tenho essa mentalidade fixa mas eu poderia pensar durante muito tempo que investimento é aquilo que o pessoal fala, é coisa de rico, não é para mim. Como eu comecei ganhando, acabou que eu me dei bem, tive mais prazer em estudar aquilo e. A vida me trouxe até aqui, no final das contas. Mas, mesmo tendo um retorno percentual alto, em termos absolutos, eu ganhei R$ 40. R$ 40,00 lá nos idos de 2007, né? 2006, na verdade, era muito mais dinheiro do que é hoje, porque a gente teve uma inflação crescente ao longo do tempo, em alguns anos, de dois dígitos, né? e o real foi altamente penalizado com isso. Mas, em todo caso, era o quê? Era um lanche no McDonald's, um cinema com a namorada da época... E não mais do que isso, não era muita coisa. Então veja que os aportes são mais importantes. Eu poderia ganhar 40 reais fazendo outra coisa a não ser diferente né, dos investimentos naquela época. E sempre que a gente fala de negócios, tem é aquelas fórmulas milagrosas, né ou não milagrosas, mas tem algum tipo de fórmula do sucesso. E eu não acredito em fórmula do sucesso, mas eu acredito em filosofia. Tá? Mas em todo caso. Os bilionários, principalmente, são procurados como pessoas que têm um conhecimento vasto nessa área. Afinal, os caras chegaram no bilhão. Se o cara chega até lá, né, provavelmente tem um porquê ele ter feito isso, ele tem algum tipo de conhecimento que a massa das pessoas ainda não tem. Então, sempre perguntam para os bilionários qual a forma do sucesso. Isso não é de hoje. Você volta lá no começo do século XX, fazendo a mesma coisa, né, desde que a palavra bilionário surgiu. Né, isso tem a ver também com a inflação. O próprio termo milionário, para quem não sabe, surgiu numa bolha especulativa da França. A bolha do Mississippi. Começaram a criar muito dinheiro, o pessoal foi ficando milionário, a palavra milionaire surgiu nessa época. Em todo caso, havia um bilionário, um cara muito simpático, bom de entrevista nos Estados Unidos, chamado J. Paul Getty. E perguntaram para o J. Paul Getty, que é um cara que ficou bilionário com petróleo, qual que era a fórmula do sucesso dele? E como cada bruxo acredita na sua varinha, ele respondeu isso aqui: acorde cedo, trabalhe duro, Encontre petróleo. E é lógico que foi uma brincadeira, né? Porque não é fácil assim encontrar petróleo. Inclusive, no Brasil, essa forma não daria certo. Porque acordar cedo tem gente que não gosta, mas é execuível. Trabalhar duro sempre será necessário, não vai acontecer por acaso. Só que se você encontrar petróleo no seu quintal, o que acontece é que aquilo que está no solo, né? na sua propriedade, é seu, acima do solo. Entre aspas, porque se você não cumprir a função social da propriedade, nada é tão seu que não possa ser do governo, né? um termo subjetivo, mas em todo caso, está acima do solo é seu, tá abaixo já pertence à União. Então, o seu petróleo não seria seu, você não conseguiria ficar rico com essa fórmula do J. Paul Getty. Só que naquela época, a riqueza era baseada em commodities. E hoje isso mudou. Você pega a lista das empresas mais valiosas do mundo do passado, era empresa de minério de ferro, era empresa petrolífera. Hoje você vai olhar a lista das dez mais valiosas. A maioria, você ainda tem uma empresa de petróleo lá, a Sal de Aranco, mas todas as outras trabalham com internet. Porque a internet é o petróleo do século XXI. Tem muita gente que fala: não, o Bruno está errando a frase, são os dados. Não, eu não estou errando a frase. É que, para gente aqui, a internet é o petróleo, porque é mais acessível do que esses dados. Isso são para grandes empresas. Né? Agora, para a pessoa física que está vendo aí, pensando se cria um negócio ou não, se isso é para ela ou não, é a internet. Está acessível ali para você. E para explorar esse petróleo, eu diria que isso aqui, YouTube, Instagram, são as nossas plataformas de exploração. É isso que vai te garantir o acesso à internet para que você possa rentabilizar o seu negócio. E para começar a falar de negócio, eu vou fazer uso novamente para quem está acompanhando aqui as lives do Sobrevivente, ou já viu também a live de quinta-feira passada, Masterclass sobre Bitcoin, esse slide é um velho conhecido, que é a ideia que o Nassim Taleb nos passa nos seus livros, né? o autor Nassim Taleb, escritor de A Lógica dos Negros, Antifrágil, sobre aquilo que é frágil, resiliente e antifrágil. Não vou me alongar aqui, porque já tem gente que viu essa explicação duas vezes, mas o nosso jogo, tanto nos investimentos, quanto nos negócios, quanto na vida, Está em nos afastarmos daquilo que é frágil, para caminhar para a resiliência e, quem sabe, para a antifragilidade, o que é muito difícil. É mais um farol, alguma coisa para você perseguir, mas que você não vai chegar, está lá na linha do horizonte, né? você nunca chega tão perto daquilo. É um objetivo a ser atingido, mas é muito mais complicado. Contudo, o que eu quero dizer com isso? Perceba aqui pela figura. O que é frágil? Você tem um soberano sentado num trono com uma espada sobre a cabeça. Na hora que essa corda, que na história é um fio de uma crina de cavalo, arrebenta, a vida dele acaba. Frágil é aquilo que, quando sofre um choque, deixa de existir. Não vai ser mais o mesmo. Já a resiliência é a capacidade que alguma coisa tem de sofrer um choque e voltar a ser o que era. Então você tem a ave fênix aqui, né? Ela nascia das próprias cinzas, uma nova fênix, idêntica à anterior. E a antifragilidade está em se beneficiar do caos. Então, a Hidra de Lerna, a figura mitológica, você corta uma cabeça, duas nascem no lugar, ela praticamente pedia: cortem as minhas cabeças. Ela gostava do caos. E nos afastando da fragilidade, daquilo que vai se deteriorar quando o caos chegar, e é previsível que o imprevisível uma hora vai dar as caras de maneira negativa na sua vida, a gente só não sabe como, nem quando, mas isso deve acontecer. Né? Você tem o um ensinamento das religiões de todas aqui para esse plano, é que viver né, significa lutar. Isso é uma frase do Sêneca. Então há sofrimento aqui, uma hora a sua parcela vai chegar. Ah, mas eu mentalizo positivo. Sim, você vai passar melhor por esses episódios, mas você vai ter episódios assim na sua vida ou com pessoas queridas. Tá, isso vai acontecer. E se você tiver frágil, na hora que isso acontece, você é muito mais afetado em comparação com quem está resiliente ou até antifrágil. E pensando agora sobre a ótica de negócios. O que, que fragiliza um negócio, na sua opinião? Você vai ter várias ideias quanto a isso, né? Eu listei algumas aqui. Então, coisas que tornam um negócio frágil. De maneira que se o caos chegar, e ele chega, de tempos em tempos, vimos isso por conta da pandemia. Né? O que, que pode fazer um negócio quebrar? E o empreendedor não voltar mais a ser o que era isso aqui ó alto investimento inicial por exemplo pensa num cara que vai abrir uma franquia do McDonald's por exemplo Pô, o cara vai pagar muito caro porque é um nome muito conhecido sim né é justo que muito custe o que muito vale não é parafraseando aqui Priscila Zilo quando foi lá no, no podcast né? gostei muito dessa frase ele vai lá e dá um milhão. Pô, se um milhão for todo o dinheiro que ele tem, às vezes até mais do que isso, o cara se endivida para poder abrir a franquia. percebe que ele colocou todo o capital em um único ponto. Olha o excesso de centralização. Ele é o soberano sentado numa cadeira com uma espada sobre a cabeça. A hora que essa espada cai, acabou. Então ele está frágil. Um alto custo fixo. Depois que o cara abre o um negócio, ainda tem um aluguel muito alto, ainda tem muita despesa lá dentro, tem estoque, né? um monte de funcionário. Alta necessidade de mão de obra. Lógico que ter equipe é importante, mas uma equipe muito grande é muita responsabilidade também. E aqui no Brasil, um país onde o empreendedor é sempre visto como vilão, também é um risco. Então isso fragiliza um negócio. Tentar entrar num nicho. Você está começando e o nicho tem uma alta barreira de entrada. Sua chance de conseguir entrar lá é muito menor. Ah, tem que conseguir o alvará, conseguir autorização da organização tal, do sindicato, não sei o quê. Tudo isso dificulta o sucesso. E aqui no Brasil nós somos um país onde há muitas proibições. Você pega em rankings de liberdade econômica, o Brasil está sempre muito mal ranqueado. Então vários setores têm alta barreira de entrada. E, e eventualmente, como aconteceu agora, nós temos até uma proibição de funcionar. Negócios online não foram proibidos de funcionar, eles estavam rodando. Agora o um negócio físico que tinha tudo isso aqui, né, alto investimento inicial, um alto custo fixo, muita mão de obra, né, o cara estava iniciando, competindo com um monte de gente grande, com um monte de vantagem. E o cara ainda não pode nem funcionar. Fora a questão da complexidade. Se o negócio começa a crescer, ou já nasce grande. É muito complexo. Pô. Aqui no Brasil, você pega lá dados do ranking Doing Business. A gente gasta, na média, o empreendedor, cerca de 1.500 horas por ano, apenas para apurar e declarar e pagar os impostos. Nem pagar, né? É todo o processo, 1.500 horas. A média dos países do OCDE, Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, é de mais ou menos 160 horas. Então, olha o tanto que o Brasil é, é complexo. E aí você pensa num negócio online. Né? Vamos começar por essa parte do auto investimento inicial. Inclusive, eu queria que vocês colocassem os comentários, vou fazer uma pergunta para o pessoal. De quanto você precisa para iniciar um negócio online? Eu quero ver a opinião de vocês. E, enquanto isso, né, vão respondendo aí, tem um certo delay para chegar os comentários para mim. Vou lembrar você de curtir essa live. Porque isso ajuda na distribuição do vídeo durante o evento e depois. Então, por favor, faça isso. E para aqueles que gostam do conteúdo, que estão acompanhando, que querem aprender mais, vamos lembrar que esse canal tem vídeos novos toda segunda e quarta também. Se inscreva aqui no canal. Tá? Como um estímulo para que a gente possa continuar produzindo um conteúdo bom para vocês. Então, quero ver, qual é o chute de vocês? Malu gritou aqui, curta o vídeo. Tá? Então, sigam ela. Ó, Gustavo aqui, zero reais. A... Ah, o Rafael, zero. O Bruna, zero. João Pedro, 5 mil. Bruna Lourdes, mil. Tem um livro chamado A Startup de 100 Dólares, né, que ele fala sobre negócio online. Então, ele bota lá os 100 dólares. Né? 100 dólares hoje, uns 500 reais. Tá. No nosso caso, eu e a Malu, a gente gastou quanto para iniciar nosso negócio online? Mais ou menos uns 130 reais. Para ser justo, se a gente for contabilizar esse celular aqui, esse aqui, ó, um Samsung S6, Aí já ficaria aí nos dois mil e pouco. Só que a gente já ia comprar esse celular uma hora. Eu já estava para comprar. E o detalhe, quem está vendo aí na tela, veja que ele está trincado. Não sei se vocês conseguem ver aí direito. Conseguem, né? Tá vendo? E esse trincado, isso aconteceu uma semana após comprar. Sem querer apontar culpados, não é o meu perfil, vocês sabem disso, mas foi a Malu. Ela deixou cair no chão, caiu de quina, aí trincou. Aqui a, a câmera, bem no, no local que ia gravar. estava iniciando o canal dela, Pô, vamos botar um celular para gravar um pouco melhor, né? Vamos comprar o que a gente podia pagar na época ali, e, e caiu no chão e trincou. E usamos da mesma forma. E fora isso, é, sem contabilizar o celular, porque muita gente já compra o melhor celular sem pensar que vai criar um negócio online. A gente também, para deixar as coisas muito mais profissionais, o que a gente fez, amor? Fizemos uma luz em casa. Em casa. Inclusive, eu vou mostrar essa luz para vocês, porque tenho um dinheiro para começar. Como é que eu vou comprar uma iluminação boa? Como é que eu vou comprar microfone? Como é que eu vou comprar a câmera? A gente começou com um celular, sem microfone, e com a iluminação que eu vou mostrar aqui para vocês. Iluminação não é caro, tá? É barato, mas a gente quis começar realmente com o que o Exército chama de meios de fortuna, mas que é uma palavra meio paradoxal, porque parecem mais meios de pobreza. Vocês vão ver por quê. Tem como trazer pra cá, gente, por favor? Palmas nos comentários aí para boludinha aparecendo aqui. Vem cá, mano. Um beijo para as pessoas aí. Não, eu já tá. estou falando. Estão sacando. Mas, ó, vou montar, vou montar a luz aqui com a ajuda da Malu. A gente ia gravar levando isso aqui para gravar com outras pessoas. Não Saímos lá de Realengo para isso. Então, veja, ó, temos uma complexa estrutura feita de material nobre, canos de PVC. Repare que para fazer esse tipo de coisa aqui é necessário, pelo menos, um diploma de engenharia civil. Ou, talvez não um diploma, eu Eduardo é formado em engenharia, mas até, sei lá, o quarto período, porque senão não sai, né? Olha como é que é complexo. Isso aqui é uma evolução, porque no início era um pote de whey com areia, e eu cravava esse cano de PVC, sim, no pote com um whey e ficava lá. Depois, para melhorar um pouco a aparência e o peso para carregar, a gente fez esse melhoramento aqui do cano de PVC. Nesse cano de PVC, eu encaixava esse cano maior. É um tutorial. É um tutorial. Depois vocês mudem a descrição do vídeo. Como montar uma iluminação em casa. Aí esse cano menor entrava aqui, porque ele me dava a possibilidade de ajeitar a altura. E agora. Faltou a caneta Boludinha, você está falando com um profissional. Eu tenho aqui um calço, né? Mas eu vou chegar nessa parte. É que a gente usava uma caneta BIC. Mas, como a caneta BIC não patrocina live, então vamos falar que era uma caneta aleatória. Tá? E agora nós tínhamos a luz. Repare aqui nessa luz, ó, ela foi colocada aqui por um lacre, né? que eu furei aqui o, o, o papelão. O papelão eu tentei não economizar, eu peguei o mais nobre que tinha, o mesmo que o pessoal mistura na carne moída. Então era o melhor, né? aquele, aquele melhor. Coloquei cartolina preta. Para deixar mais bonito, muita fita isolante, prendi isso no Exército. Aqui um monte de durex, três bocais, o fio, eu mesmo fiz, tudo isso aqui com a ajuda da Malu, a gente fez junto. Aqui dentro, papel alumínio, aí já gastei um pouco mais, papel alumínio, como vários de vocês sabem, quem acompanha o Masterclass de Bitcoin, já foi né, muito caro. Não o papel alumínio em si, mas o alumínio. Porque lá nos idos do século XIX, meio do século XIX, o alumínio era mais escasso do que o ouro. Porque você não conseguia separar o alumínio de outros metais depois que você minerava. Então, para ter alumínio, tinha que achar um bom pedaço de alumínio. Napoleão III governava a França naquela época, sobrinho de, de Napoleão. Ele, inclusive, tinha talheres de alumínio guardados para os convidados mais ilustres. Os outros usavam meros talheres de ouro. Né? Hoje em dia, o alumínio é muito barato porque o processo de mineração ele possibilitou a separação do metal. Então, eu colocava isso aqui. aqui. Vamos ligar para mostrar para as pessoas que funciona até hoje, dá para usar. Imagina. Ah, eu colocava um pano. Eu colocava um tem, pano aqui. Tem, tem, tem. Tá, tem até aqui, né? Mas não vou, não vou colocar agora. E vejam, ó. olha. Olha que beleza. Não, achei... 130 reais. Olha só, olha só. Que maravilha. Obrigado. Eu só vou mostrar uma coisa. Se eu estava gravando com a Malu, vou ficar de lado aqui, ia gravar com uma pessoa. Pode desligar. Eu ia gravar com... Ela ia gravar com uma outra pessoa. Ela fala, ah, ajeita a luz, eu quero mais alto. Aí eu fazia simplesmente isso aqui, ó. Aí bota aqui a tesoura, a caneta Bic. Tá? Ela fala, ah, mas eu quero a luz que ela esteja alta e pegue de cima para baixo. Vocês viram isso? Sabe, sabe aquele cara do TikTok? Ele está no Instagram também, que ele faz isso aqui, ó, sabe? Quando é complicado, ele simplifica. Olha só isso aqui. Olha como é que é simples. Inclusive, eu vou leiloar isso aqui hoje, dei os lances aí, não posso fazer isso, a Malu não deixa. Tá? Mas eu queria mostrar para vocês: isso aqui foi o quanto eu gastei para iniciar o meu negócio online. E aí você fala que, nossa, começar um negócio online é muito caro. Não é caro, gente, não é caro. Né? Inclusive, é um benefício, na minha opinião, de você começar um negócio assim. Se o seu investimento inicial é baixo, né, o seu erro ele vai custar pouco, ele vai ser pequeno, né? Você começa pequeno, você erra pequeno, você aprende rápido, porque os pequenos erros eles servem de aprendizado na jornada. Os grandes erros podem te tirar do jogo. Então errar pequeno não é o problema. E o quanto a gente conseguiu, vocês devem se perguntar com isso. Bom, primeiro, né? O conteúdo não era lá essa maravilha, mas mesmo assim ele convertia. Antes de chegar no dado, eu tenho que colocar aqui um vídeo para vocês, apenas para que vocês vejam o primeiro vídeo que eu gravei, e aí já tinha essa estrutura, para o YouTube, mostrando o meu rosto. Olha o quanto mudou o conteúdo daquela época para hoje, né? Pode colocar aí, por favor, o vídeo? Rapidinho, 30 Olá, segundinhos. Pessoal, eu tenho recebido muitos comentários, tanto no blog quanto no canal, sobre mineração Bitcoin. Então eu vou falar um pouco sobre esse tema hoje, revelando a verdade sobre esse assunto. Então muita gente acha que minerando bitcoins vai ganhar mais do que clicando nos sites e que é uma forma muito boa de ganhar uma renda extra, mas a mineração de bitcoins já deixou de ser uma atividade lucrativa para nós, meros mortais, que temos computadores normais em casa. Então hoje, para minerar bitcoins e ganhar dinheiro, você precisa de um supercomputador e muitas vezes de um país com a conta de luz barata e com um clima frio. Ok, obrigado. Então, esse foi o primeiro vídeo no meu canal onde eu mostrei o rosto. Antes, né, eu estava gravando para o canal da Malu. Ela falava que eu era o Louro José dela. Então, aparecia lá, fiz até uma receita. Tem uma receita no canal da Malu que ela fala. Acho que era boludinho na cozinha, né? E era um doce. Aí o pessoal entendeu que o nome do doce era boludinho. E você olha lá a minha interpretação. Eu poderia ser o novo Cigano Igor de novela, sabe? Porque era totalmente travado. Só que você vai evoluindo com o tempo. E quanto mais você faz, melhor você fica. Em todo caso, com essa estrutura, que vocês viram, pô, extremamente barata, foi com essa estrutura que eu gravei a primeira versão do meu curso, do Viver de Renda. A versão 1.0, que ela foi comercializada da turma 1 até a turma 8. Várias pessoas aqui já fizeram o, o Viver de Renda. Veja que era muito mais complicado você confiar em mim na época. Alguém comentou aqui, né? Bruno, com cara de bebê. Não era só cara de bebê. É porque a definição do celular não era tão boa. Então não tinha né ruga, não tinha nada disso. Mas em todo caso, o pessoal fez, gostou muito da versão. Embora o vídeo não fosse da melhor qualidade possível, o microfone era inexistente, era simplesmente o microfone do celular. Nesse vídeo aí, a gente nem tinha ainda mecanismo de edição. A gente não sabia editar. Então, eu tinha que gravar sem errar. Se eu errava no final do vídeo, eu gravava tudo de novo. Tanto que os vídeos eram super curtos, eram quatro minutos. Né? Pelo menos, o que eu estava acertando ali. Eu comecei e veja que lá nos idos de 2016, eu já falava de Bitcoin. imagina, né? 2016, Bitcoin mil e pouquinho. Quanto está o Bitcoin hoje? Né? Então, isso foi um outro acerto. E foi um acerto porque eu fui para a internet também, no final das contas. Mas, em todo caso... Com essa primeira versão, a gente conseguiu esse faturamento. Quase 5,8 milhões. Com o celular quebrado, com pouca infraestrutura. E aí, depois que você consegue né, essa rentabilidade, começando com um negócio de custo muito baixo, aí você pode investir mais no negócio, como a gente fez depois. E aí, ontem, na verdade, no primeiro dia, após o primeiro dia do sobrevivente, quando a gente abordou o problema, a Samara Gomes fez esse comentário aqui. Até por conta desse comentário que eu puxei esse vídeo. Não que tenha sido esse vídeo que ela viu, mas eu achei interessante, porque ela comentou: Hoje assisti um vídeo seu no YouTube, de janeiro de 2017. Você estava gravando no quarto com cama no fundo. Que a gente tinha dois cenários que a gente gravava naquela época. Era, Na verdade, a Malu gravava em dois: ela tinha a cozinha e ela tinha o um quarto. Porque a casa ficava muito úmida, era uma região que no verão alagava no Rio de Janeiro, e aí mofava a parede, não ficava legal. E por conta disso eram cenários reduzidos. Um desses que eu usei para gravar foi o quarto. E ela fala, pô, vocês vêm com essa baita estrutura para fazer live hoje. Que foda, parabéns por tudo e, portanto, você merece, Bruno. Hoje eu posso fazer isso aqui porque o negócio já deu muito certo. Mas veja que com um pequeno investimento inicial, olha o quanto a gente conseguiu fazer depois. Olha o quanto. E nessa época a gente não tinha nem equipe. A equipe era eu e a Malu. É um outro ponto da internet. Enquanto num negócio físico, muitas vezes, você precisa de muita equipe, na internet, equipes enxutas já resolvem o problema. E veja bem, na verdade, a equipe às vezes é um homem só. Mas eu não aconselho que seja assim. Esse é um insight que eu peguei do Thales Gomes, quando ele foi gravar um podcast com a gente. E ele falou: ah, quando é que é a hora boa para ter sócio? Ele falou: desde o começo. Eu falei: nossa, desde o começo? Aí eu pensei: eu acho que, que não. Mas depois eu pensei: mas eu fiz isso. Porque eu tinha Malu comigo desde o começo. Era minha sócia. E duas cabeças vão ter mais respostas do que uma única cabeça. Eu acredito muito no que esse camarada aqui, o Friedrich Hayek, um economista austríaco, brilhante, genial, né? ganhou um nobel, ele falava. Ele dizia que o conhecimento está disperso pela sociedade. De maneira que, por mais inteligente que uma pessoa seja, ela não vai ter mais respostas, não vai ter mais inteligência do que um grupo de pessoas inteligentes. Conhecimento ele está disperso, então se você tem uma equipe boa, você tem mais conhecimento acessível para você. Você está alugando, né, comprando ali o poder de outras cabeças. Então nós começamos nosso negócio com duas pessoas, depois veio uma terceira, uma quarta. Até literalmente, o dia anterior a entrar no Grupo Primo, a minha equipe, e nisso somava-se a equipe da Malu, era uma mesma empresa com braços diferentes, era de 10 pessoas. E nessa época a gente já tinha feito mais de 25 milhões de faturamento. Eu tenho uma placa aqui. Pega aí para mim, amor, por favor. Quem já se inscreveu no Viver de Renda, nessa turma, ou nas passadas, sabe que eles dão uma placa aí quando se atinge certas metas. Essa aqui foi dada por 25 milhões de faturamento. Então, um negócio que tinha 10 pessoas, que começou em casa com baixo investimento inicial, com uma equipe extremamente enxuta, chegou a 25 milhões. Olha que, que magnífico, né? Que é o poder da internet. Pega aqui de volta, por favor. E tem um outro ponto sobre essa questão das equipes enxutas. Não é uma questão de ser pouca gente, mas é uma questão também de não ter fronteiras para acessar boas cabeças. Você pode querer começar um negócio físico e falar, poxa, fulano era o ideal para me auxiliar, mas eu estou em São Paulo, fulano está em Manaus. Olha a distância, né? Não dá, o negócio físico não vai rolar assim. Ah, tem um cara muito bom, mas está na Inglaterra, eu estou no Brasil. Se for online, o cara de Manaus consegue colaborar com o cara da Inglaterra e consegue colaborar com o cara de São Paulo. Eu já citei aqui no dia de ontem, e vou citar novamente uma ideia que, pelo menos, eu aprendi com Yuval Harari. O Harari ele fala que uma das coisas que diferencia o ser humano de outros animais, né, ele lista duas, ali no livro dele de destaque, é a nossa capacidade de acreditar em coisas que não existem, ficções. Uma empresa, por exemplo, é uma ficção e as pessoas se reúnem em torno daquilo para cumprir objetivos. Uma nação, né, governos, tudo isso. É uma ficção, as pessoas acreditam naquilo. O dinheiro ensina, o nosso dinheiro hoje não tem lastro. O pessoal fala: cadê o lastro do Bitcoin? Eu pergunto: cadê o lastro da moeda? É a confiança que o governo vai manter o valor daquilo. Promessa quebrada já várias vezes durante a história. Mas ele fala dessa questão da ficção. E o outro ponto é que o ser humano consegue colaborar em grande escala. Os animais não conseguem fazer isso. Alguns conseguem, né? formigas, tudo. Mas você pega, por exemplo, nossos parentes próximos os macacos. Você bota 50 mil macacos em um local, vai virar uma guerra. Você bota 50 mil pessoas em um local fechado, é a final da Champions League. Todo mundo assistindo lá tranquilo, né? curtindo o evento. Então, o ser humano consegue colaborar. E a internet permite a colaboração sem fronteiras. Você tem acesso às melhores cabeças tendo uma empresa online, caso você esteja disposto a pagar por isso. Mais de início, pode botar o seu parente. Pô, a tia está desempregada. Tem alguém que tem que ficar respondendo comentário. Vai lá. Pega a tia, né, fala: Tia, você quer ganhar 500 reais para me ajudar no começo? E você começa a fazer negócio assim dentro da família. A primeira pessoa que a gente chamou para o nosso negócio foi a madraça da Malu, a Adriane, que trabalha com ela até hoje. Estamos juntos, desde aquela época. Né? E um outro ponto é que, se no negócio, no mundo real, vamos dizer assim, né, em comparação com o virtual, muitas vezes você tem uma alta barreira de entrada, no online, alguém já viu isso aqui? Alguém conhece um conselho regional de influencers? Uma organização dos infoprodutores do Brasil? Tem que fazer a prova deles, se não passar, você não pode exercer a profissão? Alguém já viu um sindicato dos educadores financeiros? Se não entrar para o sindicato, você não pode exercer a profissão, alguma coisa assim? Não tem. Porque a internet é aquilo que a gente tem de mais próximo de um livre mercado. Muita gente fala: ah, o livre mercado, isso, o livre mercado, aquilo. Livre mercado não sei o quê, exclui vulneráveis, né? a pessoa acusa de livre mercado de um monte de coisa, a crise é o livre mercado. Não tem livre mercado no mundo hoje. O que a gente tem é mercados proibitivos, né? muito proibitivos. Um país socialista, por exemplo, você não tem liberdade, né? Pensa assim, num país livre você pode fazer tudo que não é proibido. Um país socialista você pode fazer tudo que é permitido, porque o resto é proibido. Então lá não tem um mercado propriamente dito, tem um mercado clandestino, que o governo deixa funcionar, porque senão o país não roda. De gravar um podcast, que vai ao ar daqui a umas duas semanas, com a Zoe, que ela saiu de Cuba, a família dela fugiu de lá, né? Depois vocês assistam para ver como é que é, como é que funciona lá em Cuba, né? Educação e saúde de primeiro mundo, que o pessoal fala. E embora não haja um mercado livre, você tem mercados mais livres. E a internet é um dos mercados mais livres, porque há poucas barreiras de entrada. O que impede, por exemplo, hoje, você que está me assistindo aí, de começar a competir comigo no nicho da educação financeira. Não tem um sindicato te impedindo. Não tem uma credencial, uma prova. O que te impede de competir comigo é a sua vontade de competir. Você pode não ter o conhecimento, vai ficar para trás na competição. Mas tendo conhecimento, você pode criar um perfil e começar a tentar captar clientes. Pô. Não tem nada para te impedir quanto a isso. Quer dizer que você vai ter sucesso? Obviamente não. Né? Porque é um mercado ultra competitivo justamente por ser muito livre. Mas essa baixa barreira de entrada é ótima. Para quem quer começar um negócio, é ótima. Você começa com muito pouco, baixo custo inicial, equipe enxuta, pouca barreira de entrada. E um grande poder de escala. A internet é maravilhosa por conta disso aqui, está em verde em destaque. Ela permite o aumento da produtividade. Como é que alguém fica mais rico? Pergunta, né? Como alguém fica mais rico? É o cara que produz mais. Nações mais ricas são mais produtivas. E a mágica disso é que quando algumas pessoas começam a produzir mais, isso escoa pela sociedade. Basta você pensar, né? Ah, por que uma empregada doméstica nos Estados Unidos ganha mais do que uma empregada doméstica no Brasil? É porque ela é mais produtiva, porque ela dá mais esfregadas por minuto lá? Até pode ter um pouco mais de produtividade, porque lá os equipamentos são mais baratos. Por exemplo, ela consegue comprar um aspirador melhor, limpa mais a casa, etc. Tem menos complexidade em alguns pontos. Pode ser isso. Mas ela ganha mais também, porque lá as pessoas, no geral, são mais produtivas. Se produzem mais, são melhor remuneradas. Se elas são melhor remuneradas, começam a fazer contas de custo de oportunidade. Poxa, será que vale a pena eu limpar a minha casa? Sendo que eu posso investir esse tempo no meu negócio e ganhar muito mais dinheiro e pagar alguém para limpar para mim? Aí, como muita gente faz essa conta, ninguém quer limpar a casa, é um emprego que o americano não quer, eles querem contratar alguém. Tem pessoal para fazer isso, mas a competição, né? muita gente querendo contratar, nem tanta gente assim querendo fazer o serviço, o preço desse serviço sobe, porque a sociedade em si é mais produtiva. Então, produtividade é algo que vai te levar a ter maior riqueza. Inclusive. Dentro do negócio online, se você for muito produtivo, o teu faturamento pode ser exponencial, enquanto o custo se mantém muito baixo. Basta pensar nessa live aqui. O meu trabalho para fazer essa live para uma pessoa seria o mesmo de fazer a live para 10 pessoas, para 30 pessoas, para mil, para 10 mil, para 100 mil. O trabalho é o mesmo. Então, quanto mais gente eu atinja ao mesmo tempo, mais produtivo eu me torno. E perceba que... A minha profissão hoje, tem gente que vai falar, o oh, Bruno é um youtuber, Bruno é um instagramer, né? o pessoal fala assim também, criou esse termo. Bruno é educador financeiro. Bom, eu me vejo, no final das contas, como um professor. E a realidade do professor no Brasil é que o professor, via de regra, é mal remunerado. Só que os professores que conseguem dar aula em grande escala, como é o meu caso aqui, eles são muito bem remunerados. Na verdade, em uma profissão onde a maior parte, né? Dos professores, desses profissionais. Eles ganham mal, eu consigo me destacar e ganhar muito, porque eu sou mais produtivo e não porque eu estou dando mais aulas do que eles dão. Possivelmente, eu estou dando menos aulas no dia. Só que em uma aula, eu atingo milhares de pessoas, enquanto o cara está dando aula para 30 pessoas paradas de uma sala. Então, no final, como eu atingo mais gente, né, eu gero mais escala, com essa escala eu tenho mais faturamento, o meu custo não cresce igual a esse faturamento, e com isso eu me torno muito lucrativo. E aí, você deve pensar, poxa, Bruno, você já é muito grande. É fácil para você chegar lá. Só que eu sou grande hoje. Né? Eu não era grande lá atrás. Quando a Malu começou em 2016, ela era pequenininha. Ela cresceu muito rápido. Em seis meses tinha 100 mil inscritos no YouTube. Mas mesmo assim, tem gente que olha hoje como tem canais. Aí né? você pega o Whindersson Nunes. Pô. O cara tem mais gente inscrita no, no canal do YouTube dele, ou no Instagram, não sei qual que é a maior, acho que é o Instagram. Ele tem mais gente no Instagram dele do que a Argentina tem. De, de população. Então o cara é maior que a Argentina. E daqui a pouco vai ser mais rico. Mas isso é uma outra realidade. Agora, para o pequeno que está começando, teu foco não tem que ser 100 mil, 200 mil, uma grande audiência. Né? Até porque o meu foco lá no começo não era isso. Meu foco era isso aqui. Mil fãs fiéis. Esse é o foco. Mil fãs fiéis. Primeiro, por quê? Com mil pessoas comprando algo de mil reais, uma conta simples, você fez um milhão. Primeira coisa. E foi o que aconteceu com a gente. Não exatamente mil pessoas, não exatamente mil reais, mas o que eu quero dizer é o seguinte. Pegando desde o meu primeiro investimento, que foi aquele feito lá em 2006, né, quando eu virei militar, botei os 100 reais, até o primeiro milhão, e o finalzinho desse primeiro milhão já teve um pedaço aí de negócio digital. Pegando esse período, foram 12 anos. Onde, no final, teve a parte do negócio, mas eu foquei em poupança e investimento com mentalidade de longo prazo. E aí, se pegar desde quando eu comecei a ganhar mais, que foi lá quando eu tinha 22 anos e me formei na academia militar, aí foram sete anos. Mas, de todo modo, sete anos, doze anos, veja que é um período longo, porque o retorno de investimento vai ser no longo prazo. Não precisa ser um gênio para isso. Basta não ser um idiota errando demais, né, cometendo erros que te tiram do jogo. Depois que a gente chegou no primeiro milhão, começamos a focar em negócios digitais. O segundo vem em sete meses, depois veio o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto. E até hoje está vindo, e simplesmente não sabemos onde esse negócio vai parar. A gente não sabe. Mas o foco era mil fãs fiéis. Por que mil fãs fiéis? Se tiver mais, ótimo. Se tiver menos, trabalhe para ter mais, para chegar nos mil. Mas esse termo fãs fiéis, que é o mais interessante. Porque o fã fiel. Não é aquele cara que vai te consumir uma única vez. Esse cara ele vai comprar a tua mentoria, ele vai comprar o teu curso, ele vai comprar o teu livro, ele vai comprar o seu CD acústico de música sertanejas, porque ele entende que você agrEGA na vida dele. Ele criou o hábito de te acompanhar. E até para investir isso é interessante, né? Eu gosto daquelas empresas que criam o hábito no consumidor. Você pega, por exemplo, o Facebook, que é ótimo, né? Já que a gente está falando de negócio online, todos nós aqui utilizamos o Facebook. Talvez não o Facebook em si, mas o Instagram e o WhatsApp, que são empresas do grupo. Está né? dentro do Facebook no final das contas. Pensa no tempo que você passa, coloque aí nos comentários. Pensa no tempo que você passa. Nessas três plataformas, Facebook, Instagram e WhatsApp. O quanto você acha que você fica lá? Eu vou dar o meu exemplo. Né? Agora vai começar a turma 15 a partir de domingo. Lembrando, as inscrições estão abertas ainda, devem fechar hoje. Na turma 15, eu vou ter que fazer lives lá. É todo domingo, né? é uma obrigação, eu prometi entregar isso. E toda quinta. Mais ou menos quanto tempo? Umas duas horas e meia, né? cada live dessas. Além disso, vou olhar o grupo, acompanhar as respostas dos monitores, do pessoal do suporte, ver como é que o pessoal está sendo atendido. Vou continuar com o trabalho no Instagram. O WhatsApp é uma ferramenta hoje que toda empresa usa para se comunicar com os colaboradores. Então, somando, Instagram. Facebook e WhatsApp, eu passo no mínimo umas sete horas nessas redes. Em época de curso, vai para oito, nove, dez horas. Quando eu não tinha equipe de suporte, eu chegava a ficar 14 horas em rede social. Era muita coisa. Cheguei a fazer a acupuntura para a mão né, em, em épocas de curso. E era tanto tempo respondendo que ficava doendo a mão. Como é que essa empresa não vai dar certo se as pessoas ficam 14 horas penduradas lá? Oito horas, né? Pessoal, três horas, sete horas, quatro horas. Para muitos, a primeira coisa que a pessoa faz no dia, depois de pegar o celular e desligar o despertador, é olhar o WhatsApp, é olhar o Instagram. A empresa criou um hábito naquela pessoa. Como que ela não vai ser bem sucedida? Durante a pandemia, tivemos, em né, estatística do Facebook, soltou lá no relatório trimestral dele, nós tivemos no mundo 800 milhões de pessoas, isso no ano passado, acompanhando lives diárias pelo Facebook. Pensa nisso, 800 milhões de pessoas. Era quatro vezes a população do Brasil, praticamente. Vendo lives diárias. Se o Facebook fosse um país, ele seria o país mais populoso do mundo. E muita gente acessando aquele negócio. Né? 800 milhões de pessoas era acompanhando live. Né? Em número de usuários, é quase 2 bilhões esse negócio, é muito grande. Tá? Então ele criou o hábito. E tem gente aqui que já criou esse hábito no espectador. Tem influencer vendo essa live que tem 10 mil pessoas em número de seguidores, que tem 20 mil. Já vi gente com um milhão de seguidor, um cara falando, lança alguma coisa para mim, né? pelo amor de Deus, eu quero comprar alguma coisa de você. E o cara não tem nada para oferecer. Ele já tem os mil fãs fiéis, mas não tem nada, não tem um produto para oferecer para o cara. Isso é a mesma coisa que está sentado sobre um cofre, cheio de riquezas dentro do cofre, você sabe quase toda a senha, você já fez o trabalho, né? criou o um perfil, escolheu um nicho, está fazendo conteúdo, criou o um hábito naquele povo que te acompanha. E aí, na hora de, sabe, oferecer alguma coisa. Que, sabe qual é a diferença entre o conteúdo pago para o gratuito? É uma só a diferença, é uma só. É uma página de venda no meio do caminho. Você botar uma página de venda ali, essa é a diferença. Tá? O sobrevivente aqui, por exemplo, poderia ser um conteúdo pago, tranquilamente, pô, colocava lá um preço, estava pago. É isso que mudaria. Se o cara bota isso, aí ele começa a faturar. E se tem os mil fãs fiéis, ele faz isso, depois ele faz um outro produto, ele vai mesclando produtos, vai criando novas ofertas. Pô. E é isso, o cara vai comprar o livro, vai comprar a mentoria, vai comprar o curso, vai comprar o CD. Eventualmente, né, eu estou testando isso agora, vai comprar até o perfil no OnlyFans, que o cara vai lançar. Eu lancei o meu, já tem gente lá dentro. O que vocês vão ver no meu OnlyFans? O link vai estar aqui na descrição do vídeo também. Tá? Primeiro, é o meu produto de melhor custo-benefício, porque, além de fotos em nu artístico, para quem não sabe, é meio chucro, no artístico é o nu em preto e branco. Tá? Além de fotos em nu artístico, obviamente, eu também dou dicas financeiras. Então, nesse produto, que está uma bagatela, uma assinatura semanal de R$ 1.997,00 no plano quinquenal. Então, plano de cinco anos, tranquilo, tá de graça. Assine já. Assim já. Estou brincando, não tem OnlyFans. Mas tem gente ganhando dinheiro com isso, tá? Tem gente ganhando muito dinheiro com isso. E se o cara tem um negócio? Pensem comigo. Se o cara tem um negócio que gera todo esse dinheiro, esse negócio tem um valor. A gente entra em outro ponto. Que é a questão do poder do equity. É a questão do poder do equity. O pessoal está se matando de rir aí no... O pessoal está falando que a minha perna parece do, do Tony Ramos. E não me dê ideias, tá? Vocês estão mandando aí, só quero um OnlyFans, se tiver a Malu. Não me dê ideias de, de geração de renda extra. É sobre essa questão do poder do equity, tá, pessoal? E vou lembrar, né? curta aqui a, a live, para que ela atinja mais pessoas, tá? Por favor, isso ajuda muito a gente aqui. Mas sobre a questão do poder do equity. Primeiro, o que é essa palavra equity? Ela está sendo mais popularizada hoje, graças ao avanço da educação financeira. Mas equity nada mais é... Do que o valor de mercado da sua participação em empresas. Então, você criou um negócio digital, está nascendo lá. Você ultrapassou aquelas barreiras iniciais, ninguém estava vendo o seu negócio, não tinha um produto. Você fez esse passo a passo e chegou num ponto onde o seu negócio ele consegue gerar um milhão de lucro por ano. Cara, baita vitória, né? Um milhão de lucro por ano. Isso é mais do que 99% das pessoas no Brasil vão fazer a vida toda. Você é um vitorioso. Aí o cara vai lá, né, olha o seu negócio e fala, caramba, o teu negócio é muito bom. Você não quer virar meu sócio? Aí você fala, ah, eu quero, mas eu vou te vender então 50% do negócio, você vai entrar com dinheiro, vai me dar o dinheiro para comprar parte da empresa. O quanto vale esse negócio? Essa é a pergunta. Você vai vender 50% do negócio que gera um milhão? Qual o valor que você cobra? Pensa o seguinte, né, se gera um milhão de reais de lucro no ano, você não vai vender esse negócio por um milhão. Ele todo, né, não vale um milhão. Ele vale mais, pô. Ninguém é idiota a ponto de vender um negócio que gera um milhão por um milhão. Vai vender por dois? Se fosse vender por dois, 50% você ganharia um milhão naquela hora, ficou milionário. Né? Além do dinheiro que você já gerava, em termos de, do que você vai ganhar nessa transação. Dois também é muito pouco. Né? Em dois anos você faz esse dinheiro. Talvez até mais, porque o negócio online pode crescer muito. Quanto vale um negócio que faz esse um milhão e cresce pra caramba? Pode valer cinco, seis, dez. Talvez seja meio forçado. O negócio depende muito de você. Se o negócio é exclusivamente a sua presença em rede social, ele vai valer menos. Porque veja que é um negócio frágil. Algo acontece com você, não tem mais negócio. Então 10 é demais. Ah, mas eu dei um jeito, eu descentralizei o meu negócio. Então 10 pode ser um número interessante. Ah, Agora o negócio está totalmente descentralizado, não depende de mim, está crescendo para caramba, tem escala, está na internet, altamente rentável, pô, o negócio tá show. Alguém pode falar, cara, o teu negócio vale muito. O teu negócio vale, vamos supor que agora ele tenha lá um lucro de 10 milhões ao ano, vale 100 vezes o lucro, que é muita coisa. Então, o teu negócio vale um bilhão. É assim que as pessoas ficam bilionárias. O socialista acha que o bilionário tem um bilhão na conta bancária. Não é, pô. Ele tem participação em negócios que são bilionários, pô. Vamos pegar esse exemplo: você construiu esse negócio de um bilhão, vai vender 50% dele. Você bota no bolso, né? e muitas vezes na empresa. Para a empresa continuar crescendo, 500 milhões e o restante, sua participação de 50% vale mais 500 milhões. É assim que você fica bilionário. E um negócio, ele tem que reinvestir no próprio negócio, porque senão ele não vai conseguir crescer depois que chega a ficar desse tamanho, né? Vai ter muito mais competição, muito mais desafios ali, porque tem outras empresas olhando para aquilo e fala: pô, o cara construiu um negócio do zero, agora vale bilhão. Então aquele nicho é lucrativo. Vamos para lá. Tá? Mas essa parte do equity, nesses valores muito grandes, vai ser para pouca gente. Mas você fez esse negócio de um milhão, um cara chegou lá, uma agência de lançamento, pô, eu quero te lançar. Ah, você quer me lançar? Então vamos virar sócio. A gente faz uma coprodução, mas para virar sócio eu te vendo o meu negócio. Você já consegue fazer isso, você vai ganhar um dinheiro com isso. Tá? Então uma outra possibilidade que o um negócio online te traz. O negócio físico também te traz isso. Mas os múltiplos no online, a avaliação que eles fazem do seu negócio, pode ser muito mais alta, porque para crescer é muito mais fácil. Mesmo um negócio muito específico. Pô, Bruno, eu vendo um produto é, ultra ali, nichado, muito difícil achar público orgânico. Mas hoje tem tráfego pago. Você consegue segmentar tanto ali dentro, você vai atingir esse cara. Vai pagar mais caro por isso, eventualmente. Mas se o produto é bom, você atinge o cara. Você gastou 100 reais para atingir o cara, adquirir ele como cliente, mas o produto é, você vende por 200. Você está fechando no positivo, pô. Está altamente positivo, inclusive. Mas aí eu tenho que dar a má notícia, né? Porque nem tudo são boas notícias. Você deve pensar: caramba, esse negócio é maravilhoso. Porque, veja, eu vou ter um baixo investimento. Para começar, posso começar virtualmente sem nada, com o um celular que eu já tenho. Vou lá e monto essa luz aí que o Bruno montou. Ou compro uma luz, não é caro. Você pode começar assim. A equipe pode ser enxuta, mas eu acho interessante ter uma equipe, pelo menos uma pessoa ali para te auxiliar. Porque o conhecimento está disperso pela sociedade. Você não tem muita barreira de entrada. Você pode começar a competir com os grandes a partir de agora. Né? E se os caras são grandes, é porque o nicho deve ser bom. Você tem um grande poder de escala e você tem a possibilidade de, no futuro, vender parte dessa empresa, de pensar em equity. E aí você pensa, é maravilhoso. Eu acho que é para mim. E pode ser para você. Mas eu não posso falar que tem espaço para todo mundo, porque não tem. Essa é a verdade. Não tem espaço para todo mundo. Na verdade, esse é o problema fundamental da economia, tá, gente? A economia, o problema fundamental. A lição, número um. É que nós vivemos em um mundo de recursos escassos para demandas ilimitadas. E, inclusive, a melhor maneira de alocar recursos escassos é através do sistema de preços. De forma que aquilo que é muito demandado e tem pouca oferta, ou seja, muita gente quer e não tem muito para ser oferecido, isso vai ser mais caro do que aquilo que é pouco demandado, pouca gente quer e é abundante. Então, esse é o sistema de preços. Né? É isso que garante justiça dentro desse sistema. Só que o problema do mundo é que a primeira lição da política é ignorar essa primeira lição da economia. Então, por isso que dá problema, como a gente viu no dia 1 um desse evento. Mas, em todo caso, não tem espaço para todo mundo. Né? Vai ter gente que vai fracassar dentro do marco digital. Isso vai acontecer fatalmente. Só que tem mais espaço do que a gente pensa para muita gente, porque isso ainda está no começo. Você pode pensar, não está no começo. Eu vi o Érico Rocha vendendo forma de lançamento desde 2000. E, e Pouco, lá, né? Antes de 2010, sei lá, o cara começou lá atrás. Sim, ele foi um dos primeiros a desbravar esse mercado, né? Veio lá de trás fazendo isso. Só que tem muito espaço, porque a gente viu isso ano passado. Ano passado, durante a pandemia, nós tivemos a seguinte estatística. Isso foi pego de um, um trabalho de pesquisa feito pelo Banco BEX. Peguei de lá. Nós tivemos 13 milhões de brasileiros realizando a primeira compra online. 13 milhões de brasileiros realizando a primeira compra online. Vamos pensar que você anotou no seu caderno aquele número dos mil fãs fiéis. Divide mil por 13 milhões. O quanto dá isso em percentual? Você, para ter os mil fãs fiéis, pensando só no pessoal que comprou a primeira vez ano passado, fora todo o restante que já está comprando online. Porque se o cara faz um curso online bom. Vai fazer só um, vai fazer outro, vai fazer outro depois. Se ele faz um ruim, às vezes fica pelo caminho. Fala, pô, esse negócio de aprendizado online não funciona para mim. Se ele faz um bom, um curso bom, ajuda todo o nicho a crescer. Mas, em todo caso, você focou nos mil fãs fiéis, mil sobre 13 milhões dá 0,0077%. É nada desse mercado que você quer, pensando só em quem está entrando. Tá? E você pode não ter sucesso, né? mas também pode. E aí, eu vou usar uma frase do Sêneca, já que eu já estou nessa live né? há 52 minutos, então tenho que citar, senão a retenção da audiência cai. Mas o Sêneca, ele falava o seguinte, que o homem sábio considera as razões para as suas ações, mas não os resultados. Que o começo está em nosso próprio poder, você maneja ali o começo do seu negócio, e a fortuna decide o assunto. Ou seja, muito do que vai acontecer não está sob seu controle. Justamente por isso que eu gosto de eliminar as fragilidades. Pô. Alto investimento? Não gosto. Gosto de baixo investimento. Baixa escala? Não. Grande escala? Muita equipe? Né? Inicialmente, não. Pô. Não tem dinheiro? Então é baixa equipe. Você vai eliminando as fragilidades. De maneira que, se a fortuna ela for negativa para você, né? e fortuna que eu utilizei, uma figura mitológica, né? na mitologia. Fortuna era uma deusa romana já. Fortuna era uma bela mulher que vagava vendada pela Península Itálica, com sua cornucópia, que é esse recipiente em formato de chifre que ela tem nos braços, retirando de maneira aleatória coisas boas e ruins e distribuindo ao povo. Então, para alguns, a riqueza, para outros, a tragédia, a pobreza. Para alguns, a saúde. Para outros, a peste. Então, vamos supor que Fortuna esteja vagando aqui pelo Brasil, né? vendada, distribuindo coisas aleatórias. E aí, Fortuna, de repente, dá uma coisa ruim Pô, te dá insucesso nos negócios. Mas você investiu muito pouco no seu negócio, seu negócio online quebrou, você perdeu muito tempo que vai precisar de tempo para dar certo né? é um nicho ultra competitivo porque é livre mercado. Né? O livre mercado não tem barreira para entrar. E também depois que você está lá dentro é ultra competitivo, né? Os melhores vão sobreviver, é seleção natural purinha. Então ela foi lá e falou: oh, "Você não vai ter sucesso no negócio, você perdeu pouco. Agora se a fortuna passar por você e tirar da cornucópia dela o sucesso e falar: ah, você vai ter um negócio milionário, aí você mudou de vida, pô." E esse é o ponto do negócio online. Utilizando uma figura que eu coloquei na aula de ontem sobre a simetria de riscos, né? Lembra que eu falei: oh, nos investimentos você tem que focar numa simetria positiva, em estar convexo, de maneira que se perder, você tem um chão e se ganhar, você não tem um teto. Então, a pior hipótese está mapeada. Se perder, eu perco isso aqui. E se ganhar, simplesmente não tem limite. No online é a mesma coisa. E pensando que a grande maioria das pessoas que tentar esse negócio pode não ter sucesso, a gente tem que lembrar que, no marketing digital, se você começar um negócio gastando pouco, o custo do erro é muito baixo. E esse é um ponto vital. Porque se der errado, você perde pouco. Se der errado, você perdeu pouco. Agora, se der certo, e deu certo para mim, deu certo para o Tiago, deu certo para o Joel, deu certo para a Ju, deu certo para um monte de pessoas que você vê por aí, né? se der certo você muda de vida. Entendeu? Esse é o ponto principal. E resumindo aqui os aspectos que eu listei para vocês ao longo da live, a gente vê o seguinte, né? Por que, que eu gosto tanto do digital? Por que, que eu falo que a internet é o petróleo do século XXI? Porque ela necessita, se você começar da maneira como eu comecei, baixo investimento, equipes enxutas, baixa barreira de entrada, não tem barreira para competir, grande poder de escala, pensar em equity, que foi o que aconteceu comigo no final das contas, e se você não der certo, o custo do erro é muito baixo. Esse é o ponto principal. Eu gostaria de chamar os comentários aqui de volta, tá? porque eu falei que eu tinha uma surpresa nessa live. Tem uma surpresa, tanto para quem está no viver de renda, quanto para quem está de fora. E qual que é a surpresa? Talvez vocês tenham acompanhado. Há cerca de duas semanas a gente lançou uma outra plataforma do Grupo Primo. E não foi a Fuga Express, no nosso primeiro episódio aqui. Né? Essa é uma ideia que talvez venha à tona, devido à grande demanda ali do pessoal. Estava com o cartão já pronto para comprar o Fuga Express lá na primeira live. Mas a plataforma. Não tá pass... passou. A plataforma é o stage. Então, o que é essa plataforma? Para que vocês entendam. O Stage é uma plataforma onde você tem disponível os bastidores dos maiores lançamentos desse universo do marketing digital, inclusive esse lançamento aqui. A gente estava gravando lá em casa, aqui, está registrando, conversaram com a equipe, explicaram a estratégia. É, ontem eu brinquei que eu vou chamar esse lançamento de lançamento periniano. Porque no marketing digital é assim, você muda uma vírgula, não, o método agora é esse nome, não sei o quê. Porque, usualmente, o pessoal faz um evento e abre o carrinho. Aqui, a gente abriu o carrinho e fez um evento. E tem um motivo para isso. Vai estar explicado lá no stage. Os caras gravaram tudo, pô. Gravaram a gente almoçando. Me gravaram tomando banho, mas essa parte é só para OnlyFans. R$ reais semanais. Plano quinquenal. Assine agora. tá de graça. tô brincando, não filmaram essa parte. Mas gravaram toda essa parte de backstage. Vai estar disponível lá. Já tem bastidor de lançamento... Do Tiago, do Nigro, né? Nigro, do Joel, né? o do Breno Perrucho vai lançar agora, né? da Ju. Então tem muito bastidor da Duda Vieira. Então tem muita gente lá dentro. Mas além dos bastidores, são mais de 100 aulas disponíveis, qualidade de cinema nessas gravações, material complementar, várias trilhas de conteúdo organizadas por objetivo, e você tem a junção de conteúdo teórico e a parte prática. No final das contas, em um ano. Porque já está mapeado de conteúdo para ser lançado lá, muitos dos conteúdos já gravados e sendo editados, a pessoa vai ter mais de 500 aulas no stage e com uma carga horária próxima de um MBA. Tem MBA em marketing hoje, né? Lá também. A carga horária de um MBA. E não é um professor que não tem experiência. Está gravando com grandes nomes do mercado, é o pessoal que foi testado, né? Sêneca já dizia: é na arena que o gladiador pede conselhos. Pô. Então, o cara que foi para a arena, ele respirou o cheiro de sangue e deu certo. Esse cara que está lá dentro. E agora qual que é o bônus? Qual que é o bônus do pessoal que está no Viver de renda? Então isso não tinha sido anunciado antes, mas consegui para os inscritos no Viver de Renda, na turma 15, um ano de stage. E por que, que eu consegui isso? Porque no viver de renda a gente aborda ao longo de 12 semanas nessa turma sete módulos. O primeiro fala sobre poupança, orçamento, aliás, o primeiro fala sobre mentalidade. Pegando inclusive essa parte econômica, porque o pessoal fala, ah, você tem uma mentalidade de escassez, tem que pensar em abundância. Só que eu acabei de falar que a lição fundamental da economia é recursos escassos para demandas ilimitadas. Então, a economia te ensina que há escassez. E justamente pelas pessoas não entenderem isso, elas metem os pés pelas mãos em uma série de ideias e caem em ideologias erradas. Então, a gente fala de mentalidade no módulo 1, até porque se a pessoa acredita que ganhar dinheiro é errado. Se ela ganhar muito dinheiro, ela vai gastar tudo até sobrar a quantia que ela acha que é certa. Que para algumas pessoas é nada. Ou menos do que nada, porque tem brasileiro que acha que é normal ter dívida, pô. E é comum, mas não é normal. No módulo 2, poupança, orçamento e gastos, mudou a mentalidade, agora a gente começa a mexer na carteira, porque o cara tem que poupar para poder investir. Módulos 3, 4 e 5, a parte principal do curso, que atrai o pessoal para o curso, é a parte de investimento. Módulo 3, começo da moeda, trocas, juros, inflação, como que funciona o um ciclo econômico. Investimentos de renda fixa, CDB, LCI, LCA, né, LCs, Debentures, CRIS, CRAS, fundos de renda fixa. Títulos públicos, marcação a mercado, tudo isso está no módulo 3. Módulo 4, parte de renda variável. Ações, fundos imobiliários, fundos diversos, né, fundo cambial, por exemplo, ouro, criptomoedas, previdência privada, análise fundamentalista, tudo isso está lá também no módulo 5, essa parte do módulo 3 e 4 para o mercado americano. E aí no módulo 6, chegamos no assunto dessa live, empreendedorismo, mas com foco no mercado digital. Porque eu penso o seguinte, né? Você pode empreender no físico também, mas no físico você tem situações que podem te fragilizar mais. Tenta diminuir essas situações. Mas tendo esses dois caminhos, do digital e do físico, e vendo que no digital é mais fácil, eu vou pelo digital. E como eu fui lá e fui bem-sucedido, eu quero mostrar para você né? Por que, que eu acho que esse é o melhor caminho? Então, no módulo 6, eu foco nisso. Empreendedorismo, explico negócios digitais. E o Stage é um ótimo complemento para esse módulo. Então, por conta disso, o aluno do Viver de Renda da turma 15 vai ter acesso a essa nova plataforma, um ano gratuito, para que ele possa aprender a ganhar mais dinheiro, porque, no início, os aportes são mais importantes do que a rentabilidade. E, assim, chegar mais rápido até uma vida de liberdade financeira. Então, dentro de tudo que eu passei, que era bônus do Viver de Renda, agora temos mais um. Previsão de 60 horas de conteúdo, vocês já sabiam disso, pode ser mais. Aulas ao vivo e 100% atualizadas, está tudo ao vivo. Né? A pessoa perguntou, a aula está gravada, está atualizada? A aula vai ser ao vivo, é para o cenário atual. Suporte por 12 semanas com time de especialistas, antes eram 8, aumentou 50%. E vocês vão ver quem está no Viver de Renda, quem já fez pode falar aí, quem já fez pode falar. A opinião sobre o curso, que o suporte é muito importante. É muito importante. O né? pessoal adora o suporte. Pedir, poxa, tem que ter mais tempo de suporte. Agora tem. Tem relatório com indicação de ações da SPIT. Três meses lá, relatório melhor da Bolsa. Você começar a montar sua carteira de ações. Aprendeu como é que escolhe, mas o relatório já tem lá. Olha, achamos essas interessantes. Você pode partir dessa premissa, poupar tempo, que é um recurso escasso e valioso. E o conteúdo pega desde o básico até a parte mais avançada, lembrando que essa é a última turma do ano. E agora, um ano de stage para você que se inscreveu no Viver de Renda. Lembrando, as inscrições elas acabam hoje. Tá? E essa é a última turma do ano. Até agora, nós tivemos mais de 15 mil alunos e o NPS da última turma ficou em 95. E 15 mil não é só no Brasil, né? Tem também aluno estrangeiro, tem um pessoal de Portugal, mas é, é pouca gente. A maioria das pessoas né, são brasileiros. Residentes aqui, mas tem cara dos Estados Unidos, brasileiro que está lá, da Itália, da Espanha, da Austrália, né? Já tivemos aí de mais de 20 países. Eu tinha até um número exato aí, né? Bati um pouco mais do que isso. Toda a turma tem um pessoal que vem de fora. Há alguns que querem aprender a investir o dinheiro no Brasil, outros que querem começar a investir no mercado americano, e outros porque entendem, né? Porque o nosso foco é mercado brasileiro e americano. É o nosso foco. Eu não vou falar de. Detalhes do mercado português, por exemplo, isso não tem no viver de renda. Mas mercados financeiros são parecidos. Até por isso que eu explico: módulo 3, renda fixa aqui, módulo 4, renda variável, e módulo 5, eu consigo explicar as duas. Porque a gente copiou tudo lá de fora. pô. É um mercado amadurecido, trouxemos para cá. Então, isso é o viver de renda, pessoal. E convido vocês a fazerem parte. Só que para quem não está no viver de renda, né, a gente listou ali as objeções. E tem muita gente que falou, Bruno, adorei o conteúdo. Pô, eu recebi na caixinha do Instagram hoje um monte de gente falando. Cara, o evento está muito bom. Eu queria poder comprar o viver de renda, eu não tenho dinheiro hoje, senão eu faria o curso. Pô, então nós temos uma surpresa para vocês também. O stage, o preço dele né, no plano anual, é R$ 12,39,90. Só que até a meia-noite de hoje, com o cupom O Sobrevivente, para vocês que estão vendo aqui o evento. O preço vai para 12 de R$ 29,90. Até a meia-noite de hoje. E aqui tem um número de WhatsApp, que ele serve tanto para o viver de renda quanto para o stage, para que você possa tirar eventuais dúvidas. Já colocaram um link na, ali no chat? Então vejam que há um link no chat, porque se você usar esse link, já vai direto para a página do stage com o cupom preenchido. Né? Quem quiser usar outro link, tem aqui a área onde vai entrar o cupom. Mas por que dessa oferta do stage especial para quem não vai entrar no Viver de Renda agora? Porque se você não consegue entrar agora porque não tem dinheiro, eu estou dando uma oferta mais barata de um conteúdo que é muito mais focado em transformações em prazos menores. E aí você assistindo o conteúdo Stage, partindo para o digital, iniciando lá um negócio de baixo investimento, com equipe enxuta, num mercado com baixa barreira de entrada, com grande poder de escala e com possibilidade do equity. E onde, se você errar o custo do erro é baixo, talvez no ano que vem, quando eu abrir novamente o Viver de Renda, porque essa é a última turma do ano, no ano que vem, você pode ter o dinheiro para fazer a inscrição. Então, o que eu estou te dando é um caminho para que você comece a ganhar um dinheiro, se você conseguir sucesso. Vamos lembrar que não tem garantia, tá, gente? Eu não estou aqui para pintar, né, o... Ó, aqui maquiando a noiva, todo mundo vai ter sucesso, todo mundo dá as mãos, dançar a dança da cadeira que todo mundo ganha. Não, não funciona assim, né? Essa não é a realidade. Mas é um caminho para que você possa começar a gerar mais dinheiro e no ano que vem aprender a tomar conta melhor desse dinheiro e alavancar o seu negócio digital que pode ter surgido por conta do stage. Então espero que apreciem o presente. Lembrando que é até meia-noite. É até meia-noite. E o conteúdo que está lá dentro é muito bacana. Inclusive, vai ter o conteúdo desse lançamento. Deixa eu ver os comentários aqui de vocês, gente. Adorei a oferta. O Luiz Francisco perguntando o que é o stage. Então, a live vai ficar gravada, né? dê uma olhadinha depois no que é o stage. Também tem um evento de lançamento do stage, só que são três horas de evento. Aqui eu dei uma bela de uma resumida no que é a plataforma. Né? Mais resumindo, é uma plataforma de você poder aprender marketing digital com pessoal testado no campo de batalha, com os gladiadores desse mercado, pessoas que tiveram sucesso e cada uma dentro da sua área de expertise vai te passar as lições que teve. Então, vai ter o cara lá que é muito bom em podcast, o Lucão. Do Grupo Primo. senta no Spotify, você vê a lista dos podcasts mais bem ranqueados, pode ver a geral e o nicho de negócios. Na geral, eu olhei hoje, entre os três primeiros estava o meu e o do Tiago, no geral, competindo com um monte de podcast gigante, que faz todo dia. Você entra em negócios, está o Tiago hoje, eu, quando eu digo eu, eu e a Malu, né? dando a César o que é de César, talvez até muito mais pela Malu do que por mim, não sei. E em terceiro está o Joel. E a gente está ocupando os três primeiros lugares há quanto tempo? Vocês sabem? Vocês lembram aí, mais ou menos? Tem uns meses já que ninguém consegue mexer na gente. Hoje até o Spotify teve algum problema, porque a gente estava em primeiro ontem, a Malu, e hoje o Tiago ficou em primeiro. Deve ser algum bug temporário. Eu acho que amanhã já devem corrigir isso. Eu espero que o Spotify corrija isso logo. Mas está lá o Lucão falando... Como é que ele faz na questão dos podcasts do grupo Primo? Porque isso não é um trabalho só meu e da Malu, não é por causa do nosso lindo sorriso e carisma, porque tem muita gente muito carismática, muito inteligente por aí. Também tem uma parte de planejamento, também tem uma parte de dados. Então tudo isso está sendo explicado lá, por exemplo. Tem a pessoa que é muito boa em produzir conteúdo de stories, né? O cara vai estar falando lá, ó, os macetes dos stories. Tem o cara que é muito bom em definir persona definir público, explicar o lançamento. Tiago Conce gravou uma aula de vendas fenomenal, tá lá dentro. Duda Vieira pô, falou sobre agendamento de conteúdo, planejamento, tudo isso. Então tá lá dentro do stage. Tá? Então é isso, é marketing digital ao alcance de todo mundo para que você possa tentar começar um negócio digital. Né? Na verdade, possa começar um negócio para tentar ter sucesso. Basicamente é isso. Tá? Que bônus é esse? Pô, que bom que gostaram, tá, gente? Porque, sinceramente, sinceramente, eu acho que esse conteúdo ele complementa muito o viver de renda, porque quem é aluno do viver de renda sabe. Eu falo isso sempre, eu falo isso sempre. E falei aqui também no evento, e falo nas redes sociais, que o cara que for o melhor aluno do Viver de Renda na parte de investimentos, pô, o cara é fera, né? Entendeu todo o módulo 3. Todo o módulo 4, todo o módulo 5, está investindo, está tendo uma rentabilidade maior do que a rentabilidade histórica do Peter Lynch. Né? Peter Lynch fez 29,2% em 13 anos, ao longo de 13 anos, era a média. O cara consegue fazer 35%. Só que se ele faz essa rentabilidade tão grande assim, sob um capital muito baixo, é aquilo que eu disse: o retorno é no longo prazo, nos primeiros anos, né? vai ser muito pouco. E aí você tem o cara que está investindo, assistiu o módulo 3, módulo 4, módulo 5, ele chegou à conclusão. Poxa, na verdade eu quero montar uma carteira diversificada e quase não quero olhar para esse negócio. Quero olhar muito pouco. Aí o cara coloca o foco dele no módulo 6. Eu falo de negócio digital. Aí depois ele vai lá e começa a assistir o conteúdo do stage para melhorar o negócio dele. Se esse cara tiver sucesso, ele deixou o outro, que era o melhor investidor, muito para trás. Mas muito para trás. Ele vai chegar mais rápido no objetivo dele. Porque com a gente foi assim. Doze anos, desde o primeiro investimento até o primeiro milhão. Sete anos, contando desde que eu comecei a trabalhar e ganhar mais, depois que eu me formei, até o primeiro milhão. Para o segundo, sete meses. Depois, vem mais rápido ainda. Aí foi o terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo. O vigésimo quinto, quando vemos a placa do Hotmart. E essa placa é relativa ao ano passado. Eu ia pagar uma outra placa daqui a pouco. Se ele desse uma placa, por exemplo, para 50 milhões. Mas não, a próxima é só 100 milhões. Mas vocês entendem. Vocês entendem que. No marketing digital, se eu manter crescimento e relevância, e a gente está mantendo isso esse ano, essa questão dos 100 milhões não é uma questão de se eu vou chegar lá. É uma questão de quando. Porque o negócio está estruturado, ele está caminhando. E na internet, né, você consegue crescer muito rápido fazendo um trabalho bom, e principalmente depois que você já fica grande. É um mercado onde pô, você está sendo visto por muita gente, é mais gente indicando, faz um bom trabalho, você vai crescer mais. Tá? Bom, tem mais bônus no, no Viver de Renda. Todos os bônus, gente, para quem está no curso, né, vai ter lá um, um post específico explicando, inclusive, como você faz para acessar os bônus. Mas dentro dos bônus, a gente tem, e, e acho que é, é maravilhoso isso agora, um ano de stage. Além de um ano de stage, você tem três meses de relatório da Casa de Análise Speech, né, da Luciana Seabra. Agradeço ela aí pela gentileza, com o um relatório indicando as melhores ações da nossa Bolsa. Além disso, como no Viver de Renda a gente fala de investimento diretamente no exterior, porque vamos lembrar lá da live número dois, né, a solução, eu gosto de ter dinheiro diretamente lá fora, porque você fica menos frágil, né? você elimina uma fragilidade, não depende apenas de um país. E para investir lá fora, né, a corretora Avenue, que é a que eu uso para fazer o meu investimento atualmente, falou: olha, Bruno, para os alunos do Viver de Renda, turma 15, 50 corretagens. E além disso, eu falei com o Rodrigo Poveron. Foi meu aluno, na turma 10 do Viver de Renda, criou uma plataforma chamada MyProfit. É uma plataforma para apurar imposto de renda de compra e venda de ações, fundos imobiliários, tudo isso que você faz em bolsa. E ele falou: para o pessoal da turma 15 também, três meses de graça nessa plataforma. Então, há vários bônus dentro do Viver de Renda né, para o aluno que já está inscrito e para aqueles que escreverem antes de terminar as inscrições. Pessoal, eu queria saber, temos mais algum recado aí? Sobre essa questão do vitalício, então. O Viver de Renda 15, né? eu não gosto nem de usar a palavra vitalício, porque tem coisas que escapam das minhas mãos, né? Mas em nenhuma turma do Viver de Renda eu coloquei um prazo de acesso ao conteúdo. O pessoal que comprou a turma 1 do Viver de Renda, pode ver a versão 1 até hoje, aquela primeira gravação. O pessoal, até a turma 8 comprou essa primeira versão, tem acesso lá. Quando eu lancei a versão 2, inclusive dei a versão 2 para todo mundo que fez a 1. E também não tem prazo de expiração. Na versão 3, agora, turma 15, a versão 3 né, vai ser feita ao vivo, como eu já falei, ao longo de 12 semanas, e também não vai ter prazo de expiração. O conteúdo da turma 15 vai estar sempre disponível para o aluno, desde que o Facebook, que é a plataforma que a gente vai usar, para o grupo interno né, dos alunos, e o Hotmart, que é onde eu vou subir as aulas depois de prontas. Fiz a live lá no Facebook, acabou, A equipe pega. Dá uma cortada ali e sobe lá no Hotmart. Então, com o Hotmart e o Facebook existindo, e como ambas são empresas bilionárias, né, usar a internet para crescer para caramba, deve existir por muito tempo, o material vai estar lá disponível para você. Tanto as lives, quanto as respostas às dúvidas ao longo das 12 semanas. Acabou as 12 semanas, é igual o colégio, né? Você se formou no colégio, seu professor não fica tirando dúvida tua até hoje. Né? Então, tem 12 semanas de suporte, acabou. Nossa, eu estou com uma dúvida. Não consegui ver o curso todo. Você vai lá no grupo do Facebook, tem um mecanismo de busca lá. Você digita lá o campo de dúvida, por exemplo, marcação a mercado, e vai ter, olha, pegando dados da última turma, 200 respostas sobre aquilo. Aí nas 200 respostas, muito possivelmente a tua dúvida vai estar explicada dezenas de vezes, porque é muito raro um aluno ter uma dúvida que um outro aluno já não teve. Esse é um ponto bom, né, de aprender em grupo. Tem muita gente que não pergunta nada no grupo, fica só aprendendo com as dúvidas dos outros. Tá? Agora, sobre o acesso, é isso. Não tem data para expirar o acesso. Né? O conteúdo da Turma 15 vai estar lá para você daqui a um ano, dois anos, três anos, dez anos, desde que o Facebook e o Hotmart continuem existindo. Bom, do global eu vou falar depois, tá? Porque senão gera muita confusão. Tá? E o Clube do Livro é o seguinte, pessoal. O Clube do Livro é um produto que eu criei agora. E ele vai começar em novembro em novembro, já tem um preço definido. O funcionamento dele vai ser uma assinatura anual, 12 meses, 12 livros que serão escolhidos, dentro de temas como história, economia, filosofia estoica, alguns romances, para que a gente possa pegar nessa parte de ficção e falar de economia, falar de filosofia, falar de história. O Aristóteles dizia que a ficção é mais filosófica do que a história, porque a história mostra o que aconteceu, a ficção fala do que poderia ter acontecido. Eu gosto muito de distopias, por exemplo. Então a gente vai ver esse tipo de obra lá dentro. Começa em novembro, por quê? Eu vou começar depois que acabar essa última turma do viver de renda no ano. Para os alunos da turma 15, para esse pessoal, no ato da inscrição, você pode assinar o Clube do Livro com 50% de desconto. Então, ao invés de 600 reais, sai 300. Mas é no ato da inscrição. Então, é só nessa hora. E para quem não fez o viver de renda agora, nossa, quero fazer o Clube do Livro, só lá em novembro, mas aí o preço é o cheio. É 600 por ano e não os 300 de agora. Mas repara que os alunos do Verde de Renda estão entrando com preço mais baixo agora porque também o clube não está todo estruturado. Eu não mostrei quais são os livros ainda, eu estou escolhendo. E aí, como tem menos informação, está mais barato. Igual a empresa em Bolsa, está né? muito nebulosa, o preço está lá embaixo. Depois todo mundo vê que foi um sucesso, aí o preço sobe para caramba. Então, é exatamente a mesma coisa. E convido aqueles que já estão inscritos na Verde de Renda ali é, a pensar sobre o assunto. É, na verdade, no suporte, teve um pessoal que não conseguiu pegar o Clube do Livro na hora. Então, aquele número de WhatsApp que eu passei para vocês. Está ali na tela. Né? Se você já se inscreveu no Viver de Renda 15 e, na hora, por algum motivo, não conseguiu assinar o Clube do Livro, mas se interessou por ele, então só entrar em contato com o suporte do WhatsApp, vou liberar lá para o pessoal que já é aluno. Se você não é aluno e mandar mensagem, ah, quero o Clube do Livro, não tem como, tá? Tem gente que manda mensagem, bravo. Nosso suporte não liberou o Clube do Livro para mim. Você é aluno da Turma 15 agora? Não, então não vai liberar. Só depois, lá em novembro. Mas para quem já é aluno, está aí o contato do WhatsApp para que você possa ver a parte do Clube do Livro. Pessoal, eu vou encerrar aqui por então. Né? Alguém falando aqui que o marido da Malu é muito forte. É o meu título, né? marido da Malu agora vai, vai encerrar a live. Eu gostaria de agradecer a vocês pela presença no dia de hoje, aqueles que assistiram todos os dias, principalmente, né? dia 1, um, dia 2, o dia 3, gente que assistiu até a live, a masterclass sobre Bitcoin. Então, muito obrigado por acompanhar durante esses quatro dias. Espero que tenha gostado do conteúdo, ele foi preparado com muito carinho, deu trabalho, noites mal dormidas, era 8 da noite, eu estava tomando café aqui, né, para estar tá ligado para a live. Então, espero... De coração que isso tem agregado na vida de vocês. Peço novamente a gentileza né, de deixar o like, porque isso ajuda o vídeo a ser compartilhado. E se você gostou do conteúdo, quer continuar por aqui, também se inscreva no canal, conteúdos todas as segundas e quartas, aqui no Você Mais Rico. Tem o nosso podcast. Né, no canal está em destaque aí os episódios. Toda quinta-feira sai novo conteúdo. Amanhã, inclusive, tem um conteúdo sobre negócios digitais. Né? Na verdade, é sobre crescimento no Instagram, que é uma plataforma, como eu disse, se a é internet é o petróleo, redes sociais são as plataformas de exploração, que você pode usar para montar um negócio digital. Amanhã às seis da manhã está disponível, versão em áudio, plataformas de áudio, e meio-dia fica disponível no nosso canal do YouTube. E lembro, novamente, para aqueles que estão interessados em viver de renda, vai acabar, vai fechar hoje, tá, pessoal? Então o link está aqui, né? E, fechando com uma frase do Seneca, né? eu acho que é, é o melhor, o pessoal sempre pede, né? o que ele falava que sorte é o encontro da oportunidade com a preparação. Né? Então, a oportunidade está aqui, você está preparado para entrar no curso, te convido a fazer parte, garanto que vai valer a pena, porque o conteúdo é muito bom, pergunte para alguém que já fez. E é isso. Gente, agradeço muito a presença, desejo uma boa noite a todos e até a próxima.